lenda diz que um herói terá que navegar para encontrar o semideus Maui. E juntos, salvar todos nós. Maui? Transmorto? Semideus da água e do ar? Eu, herói do mundo. Quê? Eu gosto de Maui, transmorfo, semideus da água e do ar, herói do mundo. Tenta mais uma vez. Vamos lá. Herói do mundo. Valeu? Eu sou Moana de Motunui. Vou navegar pelo oceano e salvar a minha ilha. Preciso de ajuda? Não. Tô fora. Isso que é surpresa. Antes, você tem que viajar por todo esse mar. Você tá pronta pra enfrentar o monstro? Sim, senhor. Kakamora. Kaká, quê? São lindos cocos. Sério, me acertou na bochechinha. Vamos salvar todo mundo. Olha em mim, escolhida! Moana, um mar de aventuras. Coquinhos. Cinco de janeiro nos cinemas.